か。うわ。Tá bem? Tá bem. Tá bem. Não, mas se relaxar, fodeu, né? Eu posso relaxar, tem que ficar todo colhido. Respira. Pô, o cara falou, tá precisando de alguma coisa? Né? Tá com uma cabeça. Tá com falta de ar. Tá bem? Mas quem será o melhor de todos os tempos? É ele, o homem, o mito. Quando ele fez 60 anos, eu dizia que era um zico de craque, um zico de pessoa e que ele era uma lenda. Hoje, oficialmente, Galinho, você é uma lenda. Salve, salve, Zico! Ei, Arthur! Fala aí, Zico. Boa tarde a todos. É uma honra muito grande poder estar aqui como embaixador do PES. E agora, começar a treinar, né? Porque os netos, já viu, né? Eles já estão lá, craque. Especialistas, e agora com o avô jogando vai ser legal, né? Grande Renatão, Flamengo, Bayern Leverkusen e Corinthians, seleção brasileira. Renato, a palavra é sua. Primeiro, agradecer por estar aqui. É uma honra ser embaixador, poder estar representando a CBF, a seleção brasileira aqui no evento. E agora vamos que vamos. E vamos que vamos, vamos ao melhor de todos. Pode botar. Feira. Os goleiros brilharem. Você nem viu a cor da bola, o né? O André quis quebrar meu dedo. Óbvio, pra você não jogar mais. Quebrar meu dedo. Castor, é o campeonato, sim. Castor! É o campeonato! Gol! Bota o campeonato.